salve galera! Eu sou Getúlio Alves e você está no canal Coisas de Moto e Aventura. Hoje é dia 21 de abril, feriado nacional, terça-feira. Coloquei um escapamento novo na bailarina e saí para dar uma testadinha nele e aproveitar e gastar um pouco essa gasolina que eu coloquei aqui, que eu tive a infelicidade de pegar uma gasolina batizada. Então eu tenho que gastar um pouco essa gasolina para mim poder outra nova e uma qualidade melhor. Aí você se pergunta, por que eu coloquei uma gasolina ruim? Posto novo, com bandeira. Coloquei uma vez, deu tudo certo. Coloquei a segunda, a moto ficou um pouco estranha. Ela não acende a luz da injeção eletrônica, mas o giro dela ficou alto. A lenta dela tá, vamos dizer assim, oscilando entre 1,5 e 2, mais para 2 do que para 1,5. O certo era ligar no 2 e ela tá caindo para 1,5. Esse escapamento aqui, ele é uma ponteira esportiva Roncar. O barulho não é um barulho ensurdecedor, dá para aguentar, dá para ouvir minha voz tranquilo, dá para ouvir o que eu estou falando. Galera, eu saí de casa para dar uma voltinha hoje, mas é o seguinte, saí com álcool gel, não pretendo fazer nenhum tipo de refeição na rua, não estou indo na casa de ninguém. Só indo dar uma olhadinha na natureza mesmo e queimar uma gasolina para poder abastecer. Matar a saudade de andar na estrada, porque judia. Carteirinha esportiva, para quem gosta, é muito bom. Você acaba sendo mais visto pelos carros, nos corredores, nas manobras. Eu estou curtindo o ronquinho, não é um ronco ruim não. Eu considero um escapamento aceitável. É onde você consegue falar baixo e ouvir sua própria voz. Você consegue ouvir buzina, você consegue estar atento tudo ao seu redor. Estamos chegando aqui no riacho, uma olhadinha na represa. De repente é isso que a gente precisa, né? Só dar uma voltinha. Tem umas motos paradas aí. Vou encostar aqui também, né? Ficar aqui um pouquinho. Opa, cuidado aí, cai dentro da água. Vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui, ó. Riacho Grande. Pessoal pescando, natureza. As pessoas têm que sair de casa um pouco também, né? Tomar um sol. Deixa eu mostrar o escapamento para vocês. E é esse aí, ó. É um Roncar alumínio. A gente fizemos uma solda aqui. Fiquei com receio dessa seta derreter, mas aqui não esquenta tanto, que eu estou conseguindo até colocar a mão. Tá piscando, tá gravando. Estamos aqui no Riacho Grande. Esse pontilhão aqui é da Via Anchieta, rodovia Anchieta, né? Aqui é a represa Billings. É a Billings mesmo, agora a Piranga fica lá pro outro lado. É isso aí, ó. Lugar sossegado, agradável. Como vocês podem ver, estou perto de ninguém. Não vim para consumir nada. Só fazendo meu passeiozinho. Minha bailarina aí. Não conheço aqui. Vamos ver onde vai dar. Tá bem
Pegando um off-roadzinho, nível prezinho. Dois caminhos, dá pra seguir aqui. Vou descer aqui. Vamos descer pra dentro, sai. Deve ser só chácara só. Eu ia pegar pelo Rodoanel, mas não vou nem pegar pelo Rodoanel, vou seguir pela Via Anchieta mesmo. Tem um posto ali em São Bernardo que é muito bom, vou dar uma passada lá. Grande, né? Ó. Fazendo a viagemzinha tranquila. 7.500 giros. Rolezinho mesmo pra sair da rotina, não tem nem. O último vídeo que eu fiz foi sobre falando e mostrando a tatuagem que eu tô fazendo. 8.000 giros, 120. Não posso forçar muito mais do que isso não. Tem necessidade, essa rodovia aqui ela tem muito radar. Porque pra gente que anda de moto, ficar sem pegar a estrada é difícil. Então fala que vai calibrar o pneu, que vai abastecer, só pra poder dar uma voltinha. Quando a ponteira esportiva é isso, ó. Você tá encostando, o pessoal já tá abrindo. Olha que vista bonita. Pessoal aqui na frente andando de bicicleta. Mandar um salve pro um amigão meu do canal Fui de Moto, Vitor. Muito gente fina, muito gente boa. Prestativo, me ajuda bastante, me dá uma dica legal aí. E se você puder dar uma moral no canal dele lá, só procurar aí no YouTube, Fui de Moto. Tem um canal que eu sigo também, que eu gosto muito, que é o Monteiro Cycler, acho que é assim que fala. Como diz quem não sabe falar inglês, meu inglês está horrível. É o canal do Luzley. Luzley, um abração pra você, meu irmão. Meu irmão lá de Goiás. São mais de 350 inscritos. 358 amigos. Que a gente vai fazendo ao longo aí da nossa caminhada.
Como eu disse no vídeo anterior, a gente tem mais afinidade, outros nem tanto, mas no geral são tudo gente boa, eu gosto de todo mundo. Aí ó, com ela totalmente quente, o giro em 1,5, o barulho não fica aquele barulho que fica chamando a atenção, e nenhum barulho ensurdecedor. Bom, enchi o tanque com aquela gasolina Podium, 6 pau o litro, puxado, hein? 10 litros aí deu R$60. Muito tempo que eu não passo por aqui, muito tempo assim, uns 6 meses. Sabia aqui tava fechada. O caminho aqui é muito bom, quebra mó galho, você não precisa ficar dando volta. Ó, vista do que era, foi uma delícia andar aqui, hein? Bom, fazendo as considerações do escapamento, a moto ficou mais livre, o motor dela. Eu não senti ela amarrada, o som dele não ficou um som agressivo, um som irritante, um som legal. Dá pra usar aí um mês, 2, aí você tira, depois você põe de novo. O importante é ter ele sempre guardado lá, para você usar quando quiser. É isso aí, galera, muito obrigado por ter assistido até aqui. Se você gostou, deixa seu like, compartilhe e deixa um comentário aí. Até nosso próximo rolê. Fui!